Fala aí, galera do meu canal, o que eu tô falando com vocês? É o Paulo, e bom, hoje eu tô aqui para trazer pro canal mais um gameplay. Bom, hoje eu tô jogando meio que um Super Hot. É pra Android, é um negócio meio doido. E sem mais longas, vamos jogar. Eu esperei que lá no fundo tem uma besta, então eu vou lá pegar a besta. Me pega, vai. Meio que eu tinha confundido antes a besta com, sabe, o balanço, aqueles balanços que fica girando, eu confundi ela com o balanço. Ah, mano, agora é um triângulo. Olha o Illuminati. Eu só acho muito ruim a acessibilidade, então se tiver barulho de toques na tela, não se incomodem. Caraca, olha todo mundo com arma, cara. Toma. A gente pegou a arma dele. Ah! Morri! Menino, você vai cantar ainda comigo? Agora eu preciso pegar eles. Entenderam? Pá, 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 pá. Mano, por quê? Vontade de, sei lá, quando uma pressão comercial deles, eu arrancar o jogo do ar. Eles aprenderam a colocar em qualquer hora. Porque nossa, eu falei que não quero. Ele falou, você quer assistir um vídeo pra ganhar? Eu falei, não quero. Eu acho que as balas dessa arma acabou. Aí não acabou. Ah, agora também tinha acabado. Agora acabou. Ah! Ah! Isso tá muito difícil. Surprise, motherfucker! You know, this is do you stay? I want you. Do you know you stay? I want you. Kill me. E nesse ritmo cantante, se você gostou do vídeo, deixa seu like. Se você gostou mais ainda, compartilhe nas suas redes sociais. Pera, oxe, mudei dentro. Bom, galera, se você gostou do vídeo, deixa o like. Se gostou mais ainda, são meus favoritos. Compartilhe nas suas redes sociais. Se inscreva no canal se você gostou do vídeo e quer se ganhar vídeo novo todo dia. Muito obrigado por quem assistiu aqui. Um abraço e eu fui.